é muito difícil ser mulher na sociedade brasileira. Né? A vida podia ser bem melhor e será, mas isso não impede que a gente repita que ela é bonita. E mesmo com toda a dificuldade, a gente diz que é bonito e é bom ser mulher nessa sociedade. Meu nome é Anália Ribeiro, sou reitora do Instituto Federal desde abril de 2016, tendo sido eleita em dezembro de 2015. Eu tenho dois filhos e quero fazer uma homenagem neste vídeo à minha avó Anália Ribeiro, de quem eu herdei o nome, que faleceu por esses dias aos 100 anos de idade. Sou professora do Instituto Federal de Pernambuco desde 1994. Na verdade, não era nem Instituto Federal ainda. Eu ingressei na Escola Técnica Federal de Pernambuco, na UNED Pesqueira. Não era Campus Pesqueira ainda, tinha outra lógica de funcionamento. Trabalhei no Campus Pesqueira por 12 anos. Essa casa me deu grandes oportunidades de trabalho. Vim para Recife assumindo a coordenação de projetos educacionais junto à diretoria de ensino. Nessa época já era CEFET. E na ocasião, a professora Cláudia Sancio nos convidou para assumir a Diretoria de Assistência ao Estudante, a DAE. Depois a gente foi convidado para assumir a PROPESC, a Pró-Reitoria de Pesquisa, Pós-Graduação e Inovação. E foi assim que hoje a gente está nesse vídeo como reitora do Instituto Federal de Pernambuco. Somos uma instituição hoje que vem a cada dia mais incluindo as mulheres nos seus diversos setores. Por exemplo, nós temos hoje mais de 5 mil estudantes que são mulheres dos diversos cursos técnicos e superiores. Isso é muito importante para a gente, porque a sociedade tem um déficit muito grande de educação e de profissionalização para com as mulheres. A gente tem muito orgulho do Instituto Federal de Pernambuco ser uma instituição que está caminhando na direção de incluir cada vez mais as mulheres. Hoje nós já temos no Instituto Federal 32% dos nossos docentes são nossas docentes, são mulheres. Dentre estas, somos 77 doutoras e 213 mestres. Somos coordenadoras, diretoras, chefes de departamento, coordenadora de curso, reitora, pró-reitora e por aí vai. E isso é extremamente importante para a gente. É uma tarefa da gente também, dessas gerações, ocupar determinados espaços para que as próximas gerações possam se espelhar e continuar seguindo na luta. Uma luta das mulheres pela ocupação dos espaços na sociedade que não são apenas domésticos e familiares. Nós não aspiramos a ser iguais aos homens. Nós aspiramos a ter as mesmas possibilidades de ser, de pensar e de agir na sociedade. Uma das confusões que existe na sociedade é que a luta pelos direitos, pela equidade, ela exclui o direito do outro. Nós não queremos ser opressora dos homens. A gente entende que tem um processo de opressão de gênero na sociedade, mas a genuína luta das mulheres não é para reproduzir a opressão, dessa vez das mulheres sobre os homens. A questão não é essa. Desenvolvimento de poder pessoal exerce um papel extremamente importante na fuga de um roteiro pré-estabelecido. Então, o que eu diria para as meninas que estão iniciando as suas vidas profissionais? Não tenham medo de ocupar os espaços de poder, mas lembre-se de que o centro do seu espaço de poder é você mesmo, é o seu poder pessoal.